Bom dia, meu povo. Tudo bom com vocês? Acho que vocês ainda viram aqui os momentos finais aqui, eu configurando tudo. Tinha esquecido a webcam ligada e outras coisas, então devem ter me visto fazendo muita careta aqui, porque a câmera estava um pouco desconfigurada. Vamos lá. Bom dia para vocês. Todo mundo me ouvindo bem, né? Tudo tranquilo, tudo certo? E aí, meu povo, cadê vocês? Acordem! Estão me ouvindo bem? O volume tá bom? Pronto. Vamos agora. Eu não sei se eu faço isso com vocês, eu não sei se eu não faço. Olha, eu não sei não, viu? Minha convivência com o professor Evansildo está me tornando uma pessoa ainda mais cruel, porque eu estou, sinceramente, com muita vontade de chegar aqui para vocês agora e dizer, pois então, gente, vamos às regras da nossa prova. Todos viram o calendário, todos... Vamos lá. Gente, só para fechar aquilo tudo, tá certo? Só para fechar um pouco aquela conversa de ontem, eu realmente não fiquei chateado com nada, pessoal. Aquilo tudo faz parte, a gente fica preocupado mesmo em semana de prova. E é uma semana de prova durante uma pandemia. Só a pandemia em si já deixa a gente, enfim, com a carga de ansiedade mais elevada. Então, fiquem tranquilos, tá bom? E deixa eu ver se eu tenho mais alguma coisa para falar sobre isso. Assim, só reforçando, nossa prova vai estar disponível a partir da próxima segunda-feira. É uma prova baseada em estudos de caso, sobretudo. E aí, pessoal, por ser assim, ela foge daquele padrão de prova, o que seria, só para vocês saberem, né? Já que nenhum professor marcou nada assim, né? Preparou nada assim. O que seria uma prova tradicional que a gente teria que fazer no horário de aula e a gente teria às quatro horas? Seria o seguinte, eu prepararia a minha prova no Word mesmo, tá bom? Igual aquela prova que a gente faz em sala, com as instruções, o cabeçalho, tudo certinho. E aí, metade da pontuação da prova em questões objetivas, até 49%, né? 40% da pontuação em questões objetivas. Os outros 50% mais um, né? Acima de 50% em questões discursivas. E aí eu mandaria para vocês, disponibilizaria, e vocês, enfim, resolveriam a prova, responderiam a prova e colocariam, lançariam ela para mim no portal. Fariam a hospedagem dessa prova como se ela fosse um dos trabalhos que a gente passa, tá bom? E aí vocês teriam esse prazo de 4 horas, mínimo, né? Mínimo 4 horas. E aí você me pergunta, poxa, Pablo, mas como isso seria feito? Tem algum professor fazendo isso e tal? Tem. Os professores do décimo período, eles estão sendo, os alunos estão solicitando que eles façam isso, justamente porque o pessoal precisa de mais tempo para a OAB, para terminar a TCC, essa coisa toda. Então, a vida deles é uma loucura, e aí, enfim, eles, poxa, professor, o senhor pode fazer isso, o senhor pode, enfim, colocar para a gente aí só uma prova normal para a gente responder e tal. E aí, o que acontece? Você recebe a prova, pode ser no Word, pode ser em PDF e tal, e aí você escreve o seu gabarito, entendeu? Você pode fazer digitado, ou você pode escrever, pegar uma folha de caderno, e aí colocou lá, primeira, letra A, segunda, letra B, terceira, letra C, lá, quarta, letra D, e aí resposta da primeira, né? Da primeira é ótimo, né? Resposta da quinta questão, aí você escreve na frente, resposta da sexta, né? E você escreve na frente, sétima, escreve na frente, que são as discursivas, e aí você fotografa aquilo e joga no sistema. Então, assim, também não é nada do outro mundo, não, sabe? Também não é nada. Meu Deus, como é que eu vou fazer isso? Gente, eu recebi a prova aqui no Word, como é que eu vou responder? Dá para você responder no caderno, fotografou, colocou no sistema, pode ser feito. Pablo, e é uma prova igual aquela sua e tal? Basicamente a mesma coisa. Vocês reclamam um pouco do tempo para fazer minha prova em sala, né? Ah, Pablo, mas sua prova tem muito texto para a gente ler, tem muita coisa para interpretar e tal.
Mas isso é quando a gente tem só 1 hora e meia, né? O horário AB ou o horário CD. Tendo 4 horas, dá tempo de responder, fotografar e mandar com tranquilidade. Claro, vem aqueles problemas, sei lá, poxa, problema com conexão, alguma coisa assim. Enfim, nessa parte eu não vou entrar, tá bom? De fato, é um risco ou pode acontecer algum problema, realmente, inclusive com o professor. Pode acontecer de a minha conexão cair, sei lá, minha energia acabar. E aí, gente, eu não tenho como continuar aqui, né? Não tenho. Mas, enfim, a ideia, pessoal, no final das contas, é essa, tá bom? É permitir que esse aluno que está se preparando para a OAB, que está fazendo TCC, que está nessa maratona, ou vocês, caso vocês prefiram, caso vocês optassem por uma prova assim, vocês pudessem fazer, tá bom? Ou, dependendo da disciplina, né? Suponha que essa minha disciplina fosse uma disciplina que, poxa, ela seria melhor avaliada se fosse feita dessa forma. Poderíamos pensar em alguma coisa assim, tá bom? E aí, enfim, como é a primeira vez que isso acontece, aí gera realmente dúvidas e gera ansiedade, gera preocupação e essa coisa toda. Mas assim, fiquem tranquilos, pessoal. Vocês estão há 2 anos já na nossa casa e nesse tempo todo, olha, só comigo foi 1 ano e meio, né? Vocês só tiveram livros de mim um único semestre. E até onde eu sei, vocês nunca tiveram uma prova surpresa, né? Chegar em sala e tal, o professor lá, prova surpresa. Não, isso não acontece. Isso não faz nem sentido. Talvez até, claro, pudesse fazer isso, pudesse ter uma finalidade pedagógica, alguma coisa assim, mas não funciona, a ideia não é essa, né? A gente pode até passar uma atividade surpresa. É, já aconteceu de o pessoal chegar em sala e eu ter preparado um questionário para o pessoal responder e tal. É, às vezes a gente coloca isso, sei lá, valendo 25 décimos, alguma coisa assim, mas prova mesmo. AV1, você chegar em sala e AV1, tá aqui sua AV1. Não, isso não tem como, né? Isso é impossível, até porque o período de AV1, isso seria até inconstitucional, né? Dentro das normas da nossa instituição. Então, enfim, fiquem tranquilos. Tá certo? É, entendo também, entendo que é uma pandemia, a gente fica ansioso, entendo que é semana de prova, a gente fica ansioso, entendo que, enfim, é a primeira vez que esse modelo foi adotado, né, durante a pandemia, a gente fica preocupado, a gente fica ansioso, e, enfim, isso tudo acontece, mas assim, fiquem tranquilos, tá bom? Façam as provas com tranquilidade, vai dar tudo certo. Menos na Divan, eu já não garanto nada. Vou mostrar esse vídeo para ele depois. Então é isso, só pra gente, né? Maria Vitória, nunca deixe duvidar de nada, meus instintos não deixam. Isso é bom, você é uma sobrevivente, querida. Vamos lá, vamos ver o que vocês estão dizendo. Pronto, só me confirmando que tá tudo certo, tá dando para ouvir, tudo tranquilo. Vamos lá. Bom, então é isso, em poucas palavras, né? É isso, só pra deixar claro que, enfim, eu acho aquilo normal, sabe? Eu já passei por isso, pessoal. Eu quando era semana de prova, eu tive duas fases. Por que que eu digo também que eu interpreto aquilo como interesse da parte de vocês? Eu tive, meu Deus, isso vai ficar no YouTube, né, para todo mundo saber, mas é a verdade. Eu tive uma fase da minha graduação que eu estava super ultra empolgado, super ultra comprometido, super ultra tudo, sabe? E essa fase foi no começo e no final, ali, do meio para o final. E teve uma fasezinha assim, antes do meio, ali, perto do meio, que eu tive desestimulado, eu pensei em mudar de curso, surgiram várias dúvidas na minha cabeça, e eu acho normal que isso surja, que isso já tenha surgido na cabeça de vocês, ou que venha a surgir, tá bom? Enfim, então passaram essas dúvidas na minha cabeça. E enquanto eu estava com essas dúvidas, eu não fui um bom aluno. Eu faltei algumas aulas, eu, enfim, eu fui relapso um pouco nos estudos, sabe? Não estudava mais com a mesma dedicação de antes, com a mesma frequência de antes. Então, assim, eu tive uma fase que eu estava. Eu estava, não sei, não tô nem aí, né? Aquela música antiga, né? Tô nem aí, tô nem aí. Isso. Pois bem, e aí o que é que acontece? Na fase em que eu estava super comprometido, que eu estava super preocupado, era a fase que eu não dormia, era a fase que eu não comia direito em semana de prova, era a fase que eu estava neurótico mesmo. E a fase que eu. Ah, dane-se.
Foi a fase que eu dormi melhor em semana de prova, assim, eu nem ligava. Então, o momento que eu estava mais interessado era o momento que eu estava mais ansioso, estava mais preocupado. O momento que eu estava desinteressado, eu nem ligava. Então, por isso que eu disse a vocês que eu interpreto aquilo como, enfim, um sinal de compromisso, um sinal de interesse em vocês. Vocês querem saber. Poxa, se tanto fizesse, se vocês nem ligassem, vocês nem tocavam no assunto, nem ligavam. Deixa por isso mesmo. Então, assim, eu interpreto dessa forma. De repente pode não ser isso, de repente pode ser, sei lá, Ivan Sildo mandando vocês fazerem. Mas enfim, eu realmente interpreto como interesse a parte de vocês. Vamos lá, vamos para o assunto da nossa aula de hoje. Controle de constitucionalidade, verificação da compatibilidade ou da incompatibilidade das normas infraconstitucionais com a Constituição. Só fechando aqui, a gente discutiu jurisdição constitucional na primeira aula, primeira e segunda, né? Depois a gente entrou em direitos fundamentais, o que os direitos fundamentais importam, interessam à jurisdição constitucional. Depois a gente falou dos remédios e garantias constitucionais, os remédios constitucionais enquanto garantias, né? Remédios constitucionais processuais, claro. Os remédios constitucionais administrativos são importantíssimos, mas a gente não foca neles aqui. E aí, por fim, fomos para a proporcionalidade, porque a proporcionalidade permite essa transição, né, da ponderação de direitos fundamentais ao controle de constitucionalidade. O caso da lei do abate é o melhor exemplo, porque ele permite que a gente faça essa transição bem direitinho. Pois bem, e aí, enfim, fizemos essa transição e chegamos agora em controle de constitucionalidade. Pessoal, controle de constitucionalidade, quando você for para o livro, seja um livro específico de controle de constitucionalidade, seja um manual de direito constitucional, que trabalhe bem esse assunto, esse conteúdo, o do Gilmar Ferreira Mendes, por exemplo, embora eu tenha muitas discordâncias de algumas decisões do ministro Gilmar Mendes, o livro dele de direito constitucional, que é dele e do Paulo Gustavo Monet Blanco, é um bom livro. E essa parte de controle e constitucionalidade deles eu gosto. Então, assim, o que que acontece? Geralmente eles partem da parte histórica, né, fazem ali aquela construção histórica. E aí eles seguem e entram no controle de constitucionalidade e chegam no controle brasileiro. Aqui a gente faz uma coisa um pouco diferente. Aqui eu prefiro diluir, dissolver a história na medida em que ela é necessária, para ir contextualizando, né, e trazendo a abordagem histórica no momento em que a gente precisa dela. Então, como é que a gente vai fazer, pessoal? A gente vai fazer o seguinte, dois pontos e uma vírgula. A gente vai tratar, a gente vai abordar o controle de constitucionalidade, como ele funciona no Brasil, a parte da teoria geral. Hoje a gente já fala em controle preventivo no Brasil, como é que ele funciona no Brasil, tá bom? E aí depois, quando a gente for para controle difuso, aí a gente vai para a história, a gente vai falar no caso Marbury, que vocês conhecem bem, porque vocês estudaram com Tia Tamires, e eu sei que ela gosta de trabalhar isso bem na aula dela, porque isso contribui para que vocês entendam direito constitucional lá em Constitucional 1. É fundamental. Então, aí a gente entra no caso Marbury para falar do controle difuso e a gente entra na história lá do Tribunal Constitucional do Kelsen quando a gente for falar em controle concentrado. Então, eu saio diluindo a história, tá bom? Vamos lá. Então, controle de constitucionalidade é isso, verificação da compatibilidade ou incompatibilidade das normas infraconstitucionais com a Constituição. E aí, para a gente entender isso, a gente tem que relembrar algumas coisas, a gente tem que estabelecer alguns pressupostos. Que pressupostos são esses? Primeira coisa, o que é uma Constituição, né? Afinal de contas, a gente fala Constituição, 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 que danado é isso? Pessoal, a Declaração dos Direitos do Homem e do Cidadão de 1900 é ótimo, né? 1798. Em seu artigo 16º, vai dizer: a sociedade em que não esteja assegurada a garantia dos direitos, nem estabelecida a separação dos poderes, não tem Constituição. Essa declaração, ela, enfim, não é um tratado internacional, né, não faz direito cogente. É lá do século XVIII, mas ela nos é útil, ela nos ajuda, sim, a entender o que seria uma Constituição. Tá bom? Primeira coisa, ela deixa claro que uma Constituição precisa ter uma declaração de direitos, né? Ou seja, precisa ter um rol, precisa ter um catálogo de direitos fundamentais. Esse é um elemento fundamental de uma Constituição, segundo essa declaração. Então, primeira coisa, né? Precisa ter uma declaração de direito, um catálogo de direitos fundamentais. Isso é fundamental, isso é essencial a uma Constituição. Segunda coisa, segundo detalhe importante que não pode faltar em nenhuma Constituição. Ela coloca como separação de poderes, que a gente sabe que não é separação, é tripartição, né?
O poder estatal é um só, é exercido em várias funções, em três funções, a gente sabe disso, né? Mas, enfim, ao falar em separação de poderes, na verdade, o que a declaração está fazendo, na verdade, o que a declaração está nos dizendo é necessário que você organize o Estado. É necessário que a Constituição traga a estrutura e a organização desse Estado, tá bom? Então, quando a gente atualiza, aí vocês estão pagando hermenêutica agora, né? Quando a gente faz uma interpretação desse artigo, a gente consegue extrair dele um sentido que é atual ainda hoje, que nos traz, enfim, bons conhecimentos ainda hoje, tá bom? Então, o que é que uma Constituição precisa ter, portanto? Primeira coisa, né, um catálogo de direitos fundamentais. Segunda coisa, a estrutura e a organização do Estado. E nessa estrutura e nessa organização do Estado, você pode incluir certas coisas que a gente estuda desde Ciência Política e Teoria Geral do Estado, lá no primeiro período, que por acaso foi comigo. Como, por exemplo, o sistema de governo, como, por exemplo, a organização do Estado, a divisão espacial do poder, a repartição de competências que a gente estudou em Direito Constitucional 2, etc. Então, o que uma Constituição precisa ter, portanto, é essa estrutura e organização do Estado. Tá bom? Tudo certinho até aqui? Alguma dúvida? Eu aproveito que eu vou dar a oportunidade de vocês perguntarem, vou aqui me abastecendo de café. Então, pessoal, poxa, Pablo, mas me dizer o que é uma Constituição, resgatar esse conceito, por que isso? Você vai entender, né? Mas, aliás, você já percebeu, né? Como é que a gente vai falar em controle de constitucionalidade se a gente, enfim, não relembrar o que é uma Constituição, se a gente não souber o que é uma Constituição? E aqui, pessoal, é aquele momento, é aquele ponto. Chega uma fase, chega uma época na vida da gente e na graduação da gente, em que a gente vai falando das coisas, a gente sabe o que é, tá certo? Se eu perguntar para você, você sabe o que é uma sentença? Sei. Você sabe o que é, sei lá, uma Constituição? Sei. Você sabe o que é um código? Sei. Aí quando eu digo, pois defina, aí você para pensar e diz, eita, rapaz, como é que eu vou definir esse negócio? Então chega um momento na graduação da gente que a gente sabe o que é, mas a gente sabe porque a gente sente, a gente compreende. Mas quando passa para racionalizar a coisa, para definir, aí, eita, agora apareceu uma dúvida, tá danado. Então é isso. Então eu vou dar outro exemplo para vocês, um da vida da gente. Você sabe o que é fofo? Uma coisa fofa? Sabe, todo mundo sabe, né? Alguns lembram logo, sei lá, do Bob Esponja, outros lembram de um ursinho de pelúcia, alguma coisa assim. Tá, defina, conceitue, né? O que é fofo, né? Traga essa explicação para mim, racionalize esse negócio. Aí o bicho pega, eita. O que é isso mesmo, hein? Como é que eu vou explicar isso? Então, é mais ou menos assim que a coisa funciona. Então, por isso é importante a gente saber, né? Por isso é importante a gente compreender o que danado é uma Constituição. Já que só se pode falar em controle de constitucionalidade, só vai fazer sentido falar em controle de constitucionalidade se a gente souber o que é uma Constituição. É importante a gente lembrar, pessoal, que surge, né, isso é construído a partir da Europa, inicialmente da experiência europeia, depois isso se espalha para as Américas, e hoje a gente tem esse paradigma de organização social, que é o Estado, e que, enfim, é pautado nessa ideia de Constituição. Não significa que era para ser assim, não significa que a única forma de fazer isso é essa. Se você pegar, por exemplo, uma tribo indígena isolada, ela não tem uma constituição como compreendemos, né? Mas, enfim, eles vão ter os usos sociais, vão ter os costumes deles, vão ter, enfim, as normas sociais deles, mas eles não têm essa construção que nós temos. E não significa que a nossa maneira seja correta e a deles seja errada, não. Apenas nós fizemos uma alternativa pautada pela razão instrumental, e eles fizeram outra, né? Eles, em algum momento, eles seguiram outro caminho, e ao que me consta, eles são felizes como eles estão. Então, não existe certo ou errado nessa situação. Então, só fechando aqui, conceito de Constituição. A gente pode conceituar a Constituição como uma lei fundamental e suprema de um Estado,
que vai trazer a estruturação do Estado, não é? A tripartição de poderes, a forma de governo, a repartição de competências e, claro, uma declaração, um catálogo de direitos e deveres fundamentais. Fechamos, portanto, o que é Constituição. Vamos lá, vamos agora para a classificação das Constituições. Aqui eu vou ser bem rápido. Nós temos duas grandes classes, né, de Constituições. Nós temos dois grandes grupos. Quais são? Constituições rígidas e Constituições flexíveis. Né? Rígidas e flexíveis. O que é a Constituição rígida? É aquela Constituição que ela pode até ser alterada, mas dá trabalho, é difícil. Você tem um processo bem difícil, né? Bem árduo a ser seguido se você quiser alterá-la. Então, isso é a Constituição rígida. E o que é a Constituição flexível, molinha? É a Constituição que pode ser alterada por qualquer lei posterior. Ela está na mesma hierarquia das leis. Então, não tem aquele negócio de pirâmide, né? Opa, a pirâmide ficou torta aqui. Não tem aquele negócio de pirâmide. É como se fosse um bloco, né? Aqui está a Constituição, aqui está a lei, elas estão no mesmo nível, na mesma hierarquia. A partir dessa divisão, dessa grande divisão em dois grupos, alguns autores colocam novas categorias. Falam em constituições semiflexíveis ou semirrígidas, é a mesma coisa. O que, é que seria isso? Uma constituição semiflexível tem uma parte rígida e uma parte flexível, ou uma constituição semirrígida tem uma parte flexível e uma parte rígida, é uma constituição que parte dela é rígida e a outra parte pode ser alterada por qualquer lei posterior. Pablo, isso existe? Já existiu? Sim, a Constituição de 1824, a Constituição do Império, ela, a parte básica dela, de estruturação do Estado e tal, era rígida, mas tinha uns dispositivos lá que poderiam ser alterados, poderiam ser modificados por qualquer lei ordinária posterior. Constituições rígidas, já falei, né, podem ser alteradas, podem ser modificadas, mas o processo de alteração, o processo de modificação é difícil. Constituições super rígidas, opa, que a coisa fica mais complicada. Como assim super rígida? Né? Constituição super rígida é como alguns autores classificam a nossa Constituição de 1988. Por quê? Porque ela tem uma parte que é rígida, que pode ser emendada, pode ser alterada, mas dá muito trabalho, né? Dois turnos, 3/5 dos membros de cada casa, em dois turnos em cada casa do Congresso Nacional, então dá um certo trabalho. E nós temos uma parte que é imutável, entre aspas. Né? Nós temos as cláusulas pétreas que não podem ser abolidas. Imutável, entre aspas, porque as cláusulas pétreas podem sim ser emendadas. Elas podem sofrer uma emenda constitucional. O que elas não podem é ser abolidas, ser retiradas da Constituição. Exemplo disso, o artigo 5º da Constituição, qualquer emenda constitucional, qualquer proposta de emenda tendente a retirar direitos do artigo 5º, a revogar o artigo 5º, vai ser inconstitucional. Mas uma emenda constitucional que acrescente mais direitos lá, que coloque mais direitos lá, pode acontecer. E isso já aconteceu, inclusive. O direito fundamental à razoável duração do processo originalmente não estava no artigo 5º. Agora ele está, ele foi incluído lá, tá bom? Então, as cláusulas pétreas, elas são imutáveis, entre aspas, não é porque não pode mudar totalmente, né? Porque não pode mudar no sentido de retirar, não podem ser abolidas. Pronto, vamos dar sequência. E constituições imutáveis, o que seria isso? Bom, Constituição imutável é aquela que não comporta emenda. Imagine a nossa Constituição de 88, imagine que ela não tivesse os dispositivos relacionados ao processo de emenda constitucional, ao processo de alteração. Ela seria imutável. Se ela não tem como ser emendada, ela vai ser imutável. Pablo, isso já existiu na história da humanidade? Deve ter existido, né? Algum louco em algum momento, né? Ou alguma pessoa muito criativa em algum momento, talvez até bem intencionada. Essa Constituição é tão boa que ela não pode ser mudada. Já deve ter tentado isso. Pablo, isso significa que só faz aquela Constituição e aí nunca mais faz outra? Não. Pode haver uma revolução, um golpe de Estado, alguma coisa nesse sentido, uma ruptura institucional que traga uma nova Constituição. A questão é, aquela ali não pode ser emendada, não vai ser modificada nunca. Tá bom? Então, esses são, né, os conceitos que a gente resgata lá de Constitucional 1
para chegar nessa conclusão. A gente só pode falar em controle para as constituições que tenham algum grau de rigidez, que tenham algum nível de rigidez constitucional. Equivale a dizer que uma constituição flexível não tem como ter controle, porque qualquer lei posterior que contrarie ela vai a modificá-la. Pablo, isso acontece? Isso pode existir na realidade? Sim. A Constituição da Inglaterra, a Constituição inglesa, é uma Constituição flexível. Pelo menos todo mundo diz que é, né? Qualquer lei posterior, portanto, pode alterá-la. Flexível e consuetudinária, né? Ainda tem essa. Os ingleses são os ingleses. Vamos lá, então, são esses os pressupostos. E aí nós chegamos na parte das inconstitucionalidades. Deixa eu só ver aqui o que é que vocês estão dizendo, o que é que vocês estão conversando. O pessoal falando aqui, né? 2 anos, nem parece, passa tão rápido. Ainda tenho a impressão que estou no início do curso, embora eu já tenha passado 2 anos. Não. Pagamos semestre passado. A hermenêutica foi semestre passado, já pagamos. Associamos a algo, mas definir outra coisa. Exatamente isso, Maria Vitória. Vem até uma imagem na cabeça da gente, mas a partir do momento que a gente precisa racionalizar, explicar aquilo, é que o bicho pega. Isso é uma coisa que persegue a gente na vida da gente. Quantas vezes, numa questão de prova, a gente. Poxa, eu sei, mas aí na hora de explicar você se enrola, na hora de colocar no papel você se enrola, se confunde e aí dá errado. Então, isso, enfim, é uma coisa que persegue a gente. Deixa eu ver o que mais. Vamos ver aqui. Pronto, aqui me confirmando que dá para ouvir sim, tá tudo certo, tudo tranquilo. Vamos lá, vamos seguindo. Então, inconstitucionalidades. Pessoal, aqui é o seguinte: inconstitucionalidades. Que tipo de inconstitucionalidades nós temos? A inconstitucionalidade, ela pode ser por ação, né, ou por omissão. Por ação ou positiva, ou por omissão ou negativa. O que é uma inconstitucionalidade por ação? Inconstitucionalidade por ação é quando você faz alguma coisa que é inconstitucional, que contraria a Constituição. Então a Constituição diz: não faça, isso não pode. E aí você vai lá e faz. Isso é uma inconstitucionalidade por ação. E o que é uma inconstitucionalidade por omissão? É quando a Constituição te manda fazer e você desobedece, você não faz. Então pensa que a Constituição é tua mãe, tá certo? E aí ela diz: meu filho, não pode comer terra, tá bom? Nunca coma terra. E aí ela vira as costas, você vai lá, pega a terra do chão, enche a boca de terra, né? Isso é, você realizou uma ação que é inconstitucional, é contrário ao que a tua mãe falou. E o que seria uma inconstitucionalidade por omissão? Uma inconstitucionalidade por omissão é quando a Constituição fala. No caso, quando a sua mãe fala: meu filho, vai estudar, estude. E aí você não estuda, você fica enrolando e não estuda. Isso é uma inconstitucionalidade por omissão, que ela mandou fazer e você não fez. Exemplos de inconstitucionalidade por omissão na Constituição de 1988. Primeiro, né, que é sempre lembrado em todos os livros. O artigo 48 do ADCT, do Ato das Disposições Constitucionais Transitórias, vai dizer o seguinte: o Congresso Nacional, dentro de 120 dias da promulgação da Constituição, elaborará Código de Defesa do Consumidor. Esse código existe? O Código de Defesa do Consumidor existe? Sim, mas ele não foi feito no prazo de 120 dias. A Constituição é de 1988, o Código de Defesa do Consumidor é de 1990. Então, levou aí quase 2 anos, né, praticamente 2 anos, vamos arredondar, para que ele fosse feito. Então, foi um longo período aí, quase 2 anos, de inconstitucionalidade por omissão, em que havia uma omissão inconstitucional. Paulo, mas esse foi resolvido. Você tem um exemplo atual? Por acaso eu tenho, né? O artigo 37 da Constituição vai tratar do direito de greve do servidor público. Ele vai tratar de diversas coisas relacionadas à administração pública, e uma das coisas que ele trata é o direito de greve do servidor público. O que é que o inciso 7, V e I do artigo 37 vai dizer? O direito de greve do servidor público, tá bom, será exercido nos termos e nos limites definidos em lei específica. Nos termos e nos limites definidos em lei específica.
E aí, se você é servidor público, se você passou no concurso público, realizou o seu sonho, você se vê numa situação bem interessante, que é você tem o direito de fazer greve, a Constituição te garante esse direito, mas a lei ainda não foi aprovada, a lei não existe. E aí, quais os limites, né? Quais os termos em que essa greve pode assumir? Bom, isso é uma omissão inconstitucional. Pablo, e por que que essa lei nunca apareceu? Muito simples, porque nunca nenhum chefe do executivo, nunca nenhum presidente da República teve a iniciativa de articular com o Congresso Nacional, apresentar o projeto de lei e articular com o Congresso Nacional a sua aprovação. Então a lei nunca saiu. E se eu fosse o presidente, eu também não colocaria esse projeto de lei. Ah, deixa como tá, tá tão bom. Pablo, tem remédio para isso? Tem. Tem a ADO, Ação Direta de Inconstitucionalidade por Omissão, não é? A gente vai falar nela, a gente vai falar na criminalização da homotransfobia. Ah, o STF legislou, meu Deus, que absurdo, não poderia ter feito isso. A gente vai ver, né? A gente já viu, na verdade, que não fez nada que não tivesse sido feito no passado, no caso Siegfried Elvanger. Então, a razão de a gente trabalhar o caso Elvanger é porque lá na frente a gente volta para ele. E a gente reflete, a gente repensa essas questões, né, como o STF. Enfim, confere essas interpretações às normas, no sentido de muitas vezes tentar adequá-las à Constituição. Mas, enfim, não vamos falar da ADO agora. E para você que tem um problema específico e não pode propor uma ADO, não é legitimado para apresentar uma ADO no STF, tem um mandado de injunção, que a gente também já falou, né? Então, sempre que você tiver um direito constitucionalmente assegurado, um direito constitucional subjetivo, um direito seu que está lá positivado na Constituição, e você não tiver condições de exercê-lo por falta de uma norma reguladora, opa, mandado de injunção, e aquele direito vai ser regulado, vai ser regulamentado para o caso concreto, tá bom? Então a gente já falou de mandado de injunção e a gente vai voltar a falar nele de novo no futuro, tá certo? Pronto. Então, inconstitucionalidade por ação ou positiva e por omissão, então. O que mais? Ainda inconstitucionalidade. A inconstitucionalidade pode ser material ou pode ser formal. O que é inconstitucionalidade material? Inconstitucionalidade material é quando você desobedece o conteúdo da Constituição. Matéria é essência. Essência. Material é essência. Tá bom? É conteúdo. Tá. Vamos pegar um exemplo aqui. A Constituição proíbe a pena de morte em tempos de paz, né? Para ter pena de morte no Brasil, é necessário que nós estejamos em estado de sítio por guerra declarada. Não estamos, estamos em tempo de paz. Isso significa que uma lei que aprovasse a pena de morte agora, né, em tempos de paz, seria inconstitucional. Pronto, perfeito. E o que é uma inconstitucionalidade formal? É uma inconstitucionalidade que, no processo de elaboração da lei, no processo legislativo que a gente estudou semestre passado, houve um desrespeito à Constituição. Então, o conteúdo pode até estar ok, mas a forma como foi feita está errada, tá bom? A receita não foi seguida à risca. Então, vamos pensar, por exemplo, uma lei complementar que foi aprovada por maioria simples. Opa, isso é inconstitucional. Uma emenda constitucional que não foi votada em dois turnos, foi votada em um único turno, que não foi votada por 3/5, faltou, foi aprovada, mas, sei lá, faltou dois deputados para atingir os 3/5 e ainda assim contaram errado lá na hora e ela passou. Então seriam casos de inconstitucionalidade formal. Outro exemplo, esse talvez até um pouco mais frequente, vício de iniciativa. A iniciativa era do chefe do executivo e eu, deputado ou senador, apresentei o projeto de lei. Ah, isso aqui eu mesmo faço, isso aqui eu mesmo apresento. E aí temos uma inconstitucionalidade formal. O conteúdo pode até estar ok, mas a forma não foi respeitada. Tá bom? Só para a gente fechar aqui e fazer mais uma comparaçãozinha com a nossa vida diária. Sei que você já entendeu, mas eu adoro fazer essa comparação. O que é inconstitucionalidade material? Inconstitucionalidade material é quando eu coloco a questão na prova, né, e você responde errado. Tá errado, o conteúdo tá errado. Isso é inconstitucionalidade material. O que é inconstitucionalidade formal? Inconstitucionalidade formal é quando eu passo um trabalho, por exemplo, manuscrito, e você me entrega digitado. Opa, o conteúdo pode até estar ok, mas a forma está errada. O que é inconstitucionalidade formal? Passei
digitado, você me trouxe manuscrito. Então o conteúdo pode estar ok, mas a forma está errada. Tá bom? É isso. Que mais? Inconstitucionalidade, total ou parcial? Aqui não tem muito mistério, não, né? Aqui é bem simples. Total, a lei toda está errada. Toda inconstitucional. Parcial, o problema é em apenas um artigo, um parágrafo, um inciso, às vezes uma linha. A lei está toda ok, só tem um detalhezinho dela, só uma partezinha, um pedacinho dela que está errado. Então isso é inconstitucionalidade parcial. Tá bom? Que mais? Inconstitucionalidades, ainda sobre as inconstitucionalidades, direta e indireta. Aqui o bicho pega, né? Aqui fica um pouco mais difícil a gente entender. Vamos lá. Pessoal, o que é inconstitucionalidade direta? Nós temos a Constituição aqui em cima. Olha só, minha mão aqui, na altura da minha testa, é a Constituição. Abaixo da Constituição, nós temos a lei, não é verdade? A lei aqui, na altura do meu nariz. Tá. A lei vai se relacionar diretamente com a Constituição, não é assim? Pronto, perfeito. Que saudade de uma lousa para desenhar isso agora, meu Deus. Mas vamos lá. Constituição aqui em cima, lei aqui embaixo. A lei se relaciona diretamente com a Constituição. Existe alguma coisa abaixo da lei? Sim, aqui, ó, bem aqui embaixo, na altura do meu queixo, nós temos os atos administrativos, nós temos os contratos, nós temos diversas outras. Diversos outros institutos jurídicos que estão abaixo da lei. Se eles estão abaixo da lei, a relação deles é com a lei, não é diretamente com a Constituição. Tá certo? Então, para chegar na Constituição, ele barrou na lei. Pronto. O que é que a gente vai chamar, pessoal, de inconstitucionalidade indireta, ou que poderia ser uma inconstitucionalidade indireta? Seria um ato administrativo que está abaixo da lei, portanto, mas que ele é incompatível com a Constituição. A Constituição diz que sim e ele diz que não. Pablo, isso é possível? Aqui no Brasil, a gente considera, a doutrina majoritária considera que não, considera que esse ato administrativo ou um contrato que eu celebrasse com você, na verdade, ele não é inconstitucional, ele é ilegal, porque a relação dele é com a lei. Então, a situação é a seguinte. Existe a Constituição, tudo certo. Existe a lei aqui abaixo da Constituição, tudo ok, tudo certo com a lei. E abaixo da lei existe esse ato administrativo. Se tem alguma coisa errada com o ato administrativo e a relação dele é com a lei, a gente vai considerar que ele é ilegal e não inconstitucional, tá bom? Enfim. Pablo, mas tem aquele caso dos decretos autônomos, lá do artigo 84. Tá, a situação deles é diferente, né? Totalmente. Eles são uma exceção, tá bom? No caso deles, a gente até poderia dizer, ah, aí, ali sim eles podem ser inconstitucionais, porque, enfim, a previsão deles está na Constituição, a relação deles seria com a Constituição. Mas aqui a gente está tratando da regra, tá bom? Vamos lá, vamos seguindo. Ainda as inconstitucionalidades, originária e superveniente. O que é que seria uma inconstitucionalidade originária, né? Quando é que a gente fala em inconstitucionalidade originária? Pessoal, a inconstitucionalidade originária é o seguinte: nós temos uma Constituição linda, maravilhosa, perfeita, nossa Constituição, show. E aí nós fazemos uma lei depois. Quando essa lei que nós fazemos depois é incompatível com a Constituição, nós dizemos que nós temos uma inconstitucionalidade originária, porque a lei originalmente já nasceu inconstitucional. Tá certo? Então, se a lei é inconstitucional já no momento do seu nascimento, se ela nasce incompatível com a Constituição, então temos um caso de inconstitucionalidade originária. Mas, às vezes, acontece um fenômeno um pouco diferente. Imagina que nós temos uma lei, vamos voltar no tempo. Tá certo? Vamos voltar aqui para os anos 70, nos tempos da Brilhantina, John Travolta, aquela coisa toda. Não, nos tempos da Brilhantina, essa cena. Os embalos de sábado à noite, né? Eu devia ter preparado. Vou até. Meu Deus, como é que eu nunca tive essa ideia, né? De durante essa aula, no momento em que eu falo isso, eu já preparar, já colocar a trilha sonora, né? Por que que eu não pensei nisso antes?
Bora, computador, me ajude. Cadê a trilha sonora? O YouTube está dizendo aqui que ocorreu um erro. Será que é porque eu estou transmitindo e aí eu não posso abrir um outro vídeo? Talvez. Para isso existe o Spotify. Vem cá, Spotify. Pessoal, me perdoem a interrupção, mas eu não vou deixar de usar efeitos especiais. Quando eu estou em sala, é a vantagem do ensino remoto, né? Eu agora tenho isso, eu agora posso usar os efeitos especiais. Então, me perdoem, mas vai ter sim, né? Botar vocês tudo no clima, ainda mais em semana de prova, oxe, é necessário, é preciso, tem que fazer. Até bom, né? Não deixa de ser uma música que ajuda a relaxar, né? Ou não, de repente você vai sair dançando aí pela casa. Opa, pronto. Pronto, voltamos para os anos 70. Show de bola, andando na rua, salto plataforma, né? Só o sucesso, aquele visualzão, pronto, perfeito, bom danado. Bora, para de dançar e presta atenção na aula. Estamos nos anos 70, fazemos uma lei. Essa lei é compatível com a nossa Constituição, que é a Constituição de 1967. A lei nasceu perfeita. Só que aí o que é que acontece? O tempo passa, né? O tempo vai passando e acontece um fenômeno interessante. Vem uma nova Constituição, que é a Constituição de 88. E aí essa lei lá de trás, essa lei dos anos 70, que era uma lei perfeita, totalmente compatível com a Constituição anterior, uma lei que a gente fez aí no clima dos embalos de sábado à noite. O que é que acontece com essa lei? Essa lei se torna inconstitucional, porque essa lei é incompatível com a nova Constituição. E aí seria essa a situação de uma inconstitucionalidade superveniente. Aqui no Brasil, né, a doutrina majoritária, a jurisprudência, vai considerar que não é bem uma inconstitucionalidade superveniente. O que aconteceu aí é que a lei não foi recepcionada, tá bom? Voltamos agora para a introdução ao estudo de direito com tia Josiane, quando ela nos ensinou que uma lei, a lei terá sua existência até ser revogada por outra lei, tá certo? Que expressamente o declare ou que trate do seu conteúdo. Então estava lá a lei existindo. Veio uma nova lei e revogou. Por quê? Porque mudava o que aquela lei dizia. Revogação não expressa, né? Constituição também é lei. E ela está, inclusive, acima, é hierarquicamente superior àquela leizinha aqui antiga dos anos 70. Então, nós consideramos que essa lei não foi recepcionada. Por quê? Porque a Constituição, ao nascer, já deixou ela de escanteio. Pablo, temos algum caso assim? Vários, né? Alguns, inclusive, ainda não descobertos, certamente, provavelmente. Um caso que ficou muito famoso, a coisa de uns 10 anos atrás, ou mais, né? Acho que mais, uns 12, 15 anos atrás, foi o da lei de imprensa. Nós tínhamos uma lei de imprensa boa danada, muito interessante, e considerou-se que o STF entendeu que essa lei de imprensa, alguns dispositivos dela, não teriam sido recepcionados pela Constituição de 88. Quando a gente for estudar direito administrativo, a gente vai ver que tem um artigo lá do Decreto 200 que tem um debate muito grande sobre ele. Enfim, então é isso. A inconstitucionalidade superveniente ou o fenômeno da não recepção é isso. Você tem uma lei, tá lá, boa danada, vem uma nova Constituição incompatível com essa lei. Então essa lei não é recepcionada pela nova ordem constitucional, pelo novo ordenamento jurídico que a gente está inaugurando. Tá bom? Certo, vamos falar agora dos sistemas de controle. Pessoal, sistema de controle, o que é que a gente tem para falar? O controle pode ser judicial ou político. O que é o controle judicial ou jurisdicional? É quando ele é feito pelo judiciário, tá bom? Se for feito pelo judiciário, a gente vai considerar que ele é judicial. É o que a gente tem no Brasil? É. O controle no Brasil é predominantemente judicial. E o que é que seria o controle político? É quando o controle é feito por algum órgão que está fora da estrutura do judiciário, que não está dentro da estrutura do judiciário. Pablo, isso existe no Brasil? Isso acontece no Brasil? Bom, vamos lá, vamos por partes. Primeira coisa, a doutrina considera, né, a doutrina sempre dá como exemplo o caso da França, que lá tem um Conselho Constitucional, que é um órgão de fora da estrutura do judiciário, e que faria esse controle de constitucionalidade. Tá bom?
Aqui no Brasil a gente tem isso? Eu considero que sim, eu entendo que sim. Por quê? Porque aqui nós temos possibilidades de controle de constitucionalidade pelo legislativo e pelo judiciário. E pelo judiciário é ótimo, né? Pelo legislativo e pelo executivo. Então, se está fora da estrutura do judiciário, eu considero que são formas de controle político também. Tá certo? Pablo, a gente vai estudar isso? Vai. Bom danado. Que mais? Que mais que a gente tem para falar desse danado? Deixa eu ver aqui o que é que vocês estão dizendo, o que é que vocês estão me falando, sobre o que vocês conversam. Aqui tudo tranquilo, por aqui tudo certo. Opa! Ah, exatamente, Saturday Night Fever. Ah, excelente. Francisco, meu amigo Francisco bem observou, né? No caso, o ato administrativo seria um simples controle de legalidade. Alex comentando, né? O exemplo me confundiu. Quando eu achava que estava sabendo. Vamos lá. Saturday Night Fever. Opa, temos uma pergunta. Pode mandar, querida. Pode arrochar o nó. Os embalos de sábado à noite. É a vantagem da aula remota, né? A gente consegue colocar uma trilha sonora. Se eu vou fazer uma pergunta para vocês, eu coloco a música do Show do Milhão. Não são apenas desvantagens, não é verdade? Enquanto a pergunta está sendo digitada, eu vou me abastecendo de café, que já são, deixa eu ver que horas são. Já são 9 horas da manhã e eu ainda estou vendo o mundo na sua velocidade real, na sua velocidade normal. O mundo precisa ser visto em câmera lenta, ainda mais depois dos embalos de sábado à noite. Só para constar, pessoal, eu não vivi essa época, tá? Por incrível que pareça, não vivi essa época. Mas, assim, acho bem legal. Acho estiloso. Inclusive, lamento, não entendo por que é que a gente parou de se vestir daquela forma. Acho realmente estiloso o negócio. Tá, sou suspeito para falar? Sou. Vocês sabem que se eu fosse me vestir como eu gostaria, eu me vestiria igual o Agostinho da Grande Família. Então, mas, né? Vamos lá. Não. É superveniente, né? Inicial, vamos até voltar aqui o slide, tá bom? Inconstitucionalidade originária. A lei é inconstitucional no momento do seu nascimento, tá bom? Ela nasceu já inconstitucional, não deveria nem ter sido aprovada aquela lei. Superveniente. A lei nasceu, é compatível com a Constituição, né? Inconstitucionalidade superveniente. A lei nasceu, é incompatível com a Constituição. O tempo passa, vem uma nova Constituição. E essa nova Constituição proíbe outras coisas, traz outras normas. Essa nova Constituição, portanto, é incompatível com a lei. Então, essa seria a inconstitucionalidade superveniente, né? A gente considera que essa lei não foi recepcionada, tá bom? E aqui vai ter um debatezinho, ah, mas não tem inconstitucionalidade superveniente no Brasil, porque a lei nem sequer foi recepcionada. É gênio, só que a lei acabou sendo aplicada, até se descobrir, até o STF legitimamente dizer que a lei era inconstitucional. Então é possível acabar falando sim. É esse fenômeno, né? A lei não é recepcionada pela nova Constituição. Tá bom? Tudo certo? Ficou mais claro agora? Opa, parcial e total. Parcial e total é tranquilíssimo. Parcial e total é o seguinte: inconstitucionalidade total. Toda a lei está errada. Tá bom? Se você fez tudo errado. Então, inconstitucionalidade total é o seguinte: é quando a sua mãe, né? Eu ia dizer, quando a sua mãe manda você ir ali na bodega comprar, sei lá, sabão em pó e você compra sabão em pedra. Mas aí não existe mais ir ali, porque nós estamos numa pandemia, e não existe mais bodega, né? Também, que droga. Enfim. Mas pensa nesse exemplo mesmo assim. Quando sua mãe manda você ir, minha filha, vá ali e compre uma caixa de sabão em pó, e você vai trazer sabão em pedra. Você confundiu as coisas. Opa, você fez tudo errado, né? O que você fez está tudo errado. Ou então você nem comprou sabão, você comprou chocolate, né? Está tudo errado. Isso é inconstitucionalidade total. Inconstitucionalidade parcial é quando só uma parte do que você fez está errado. Então, a tua mãe te pediu, ô filha, já que você está saindo no carro,
na volta, por favor, passa na farmácia e compra para mim, sei lá, dipirona e, deixa eu pensar em outro medicamento aqui, meu Deus, dipirona e paracetamol, tá bom? E aí você foi, na volta você passou na farmácia, só que você comprou dipirona e aspirina. Parte do que você fez está errado. Então é quando só um pedaço da lei é incompatível com a Constituição, isso é inconstitucionalidade parcial. Tá bom? Superveniente é isso. A inconstitucionalidade superveniente é quando a lei nasceu ok, a lei nasceu certinha, a lei nasceu totalmente compatível com a Constituição. Só que vem uma nova Constituição depois. Então, a gente tinha a lei de imprensa. Deixa eu ver aqui quando é o ano dessa danada. Deve ser nos 70 mesmo. Lei de imprensa. Já aparece a notícia aqui. Pronto, nós temos a lei de imprensa, que é a lei 5.250, de 9 de fevereiro de 1967, né? Ela vai regular a liberdade de manifestação do pensamento e de informação. E, enfim, essa lei foi aprovada em 1967, na ordem constitucional anterior, estava tudo certo com ela, estava tudo ok com ela, estava tudo bacana, tudo jóia, tudo bom danado. Aí o que é que acontece, né? Aqui assinada pelo Castelo Branco, tudo certinho, tudo tranquilo, a lei estava ok. Só que em 88 veio uma nova Constituição. E essa nova Constituição trouxe novos dispositivos que são incompatíveis com essa lei. Então, essa lei aqui, que era de 67, que nasceu ok, se tornou inconstitucional depois, com a nova Constituição. Ou seja, superveniente, né? Depois. E aí a gente considera que a lei não foi recepcionada, tá bom? Tudo certinho? Ficou tranquilo agora? Então, o que é inconstitucionalidade superveniente, né? Ah, pronto. Arrumei um exemplo aqui. Você tem sua mãe, né? Sua mãe manda você, sei lá, sempre, ótimo exemplo aqui no chat, né? Manda sempre você lavar a louça, tá bom? E isso é sua mãe que diz. Sua mãe manda sempre você lavar a louça. E aí, enfim, contingências da vida, seu pai se divorcia e você agora tem uma nova mamãe, você agora tem uma madrasta. E a tua madrasta te proíbe de lavar a louça. Não, você não vai fazer nada aqui não, minha filha. Você, sua função é estudar, né? Que madrasta boa, hein? Você vai só estudar, nada de lavar nada aqui não. Eu mesma faço. Se a tua, ou seja, a ordem inicial, a Constituição original dizia que você tinha que lavar a louça. Então, lavar a louça era constitucional. A nova mamãe, a madrasta, diz que você não tem que lavar nada, sua função é só estudar. Então, se você inventar de lavar a louça agora, vai ser inconstitucional, você vai estar desobedecendo. O que que aconteceu? Essa sua prática de lavar a louça, ela nasceu ok lá no começo, mas ela se tornou inconstitucional. Por quê? Porque veio uma nova Constituição, veio uma nova mãe. Tá bom? Tudo certinho? Deixa eu ver aqui. O que mais vocês estão dizendo? Opa, pronto. Vou copiar esse exemplo, Maria Vitória. Parcial. Obrigada, Pablo. Betizou, Maria, engraçada, né? Já vem as lembranças, né? Oh, meu Deus, daqui a pouco eu já vou ter que fazer isso. Divide, se tiver irmão, divide, tá certo? Ah, mas o seu irmão é um menino, problema dele. Bora, bora, vagabundo, levanta, vem lavar também. Divide as tarefas, é a solução. ADI 2240 e ADO 3862. Olha, de cabeça eu não vou lembrar quais são. Deixa eu ver aqui. ADI 2240. Vale, meu teclado deu uma desconfigurada. Vamos ver aqui o que é ADI 2240. Tá abrindo aqui. Plenário declara inconstitucionalidade de lei estadual que criou o município, mas prorroga sua validade. Lei Baiana 7.619 de 2000, mas não pronunciou a nulidade do ato, mantendo sua vigência por mais de 4 meses e tal, ADI 2240. Como a lei é de 2000, como ela é posterior à Constituição, então seria uma situação de inconstitucionalidade
originária. Essa lei já teria nascido inconstitucional, tá bom? Vamos olhar agora a ADO. Qual é a ADO, meu Deus? Minha memória está uma maravilha, já esqueci. ADO 3682. Vamos ver aqui o que é que essa danada diz. ADO 3682, se bem que sendo um ADO, né, vai ser por omissão, então é omissão em relação à atual Constituição. Cadê essa danada? Ementa aí, acórdão. Eu queria a notícia. 3682. Ah, a ADO 3682 é a mesma, né, relacionada aos municípios. Pronto. Perfeito. Mas aqui é originário, tá bom? Aqui, como é relacionado a fenômenos posteriores à Constituição de 88, é originário. Para a gente poder falar em constitucionalidade superveniente ou fenômeno da não recepção, teria que ser alguma coisa feita antes de 88. Vamos lá. Vamos ver aqui o que mais vocês estão dizendo. Vai dizer, eu não tenho irmãos. Maria Vitória, meu irmão é a escola. Vamos lá, vamos por partes. Pessoal, ter irmão e não ter irmão, às vezes é uma bênção, às vezes é uma desgraça, né? Eu, originalmente, até os meus 6 anos de idade, mais ou menos, 6, 7 anos por aí, eu era filho único. Isso tinha vantagens e desvantagens, né? E aí nasceu a minha irmã. Eu não preciso dizer, né, que minha irmã nasceu, ela era uma bebê, ela precisava de todos os cuidados, e aí ela roubou o amor que antes era só meu. Esse é o lado negativo, né? Esse é o lado chato da coisa. O lado positivo é que, assim, quando a gente tinha ali, depois que a gente cresceu mais um pouco, ali pela adolescência, a gente conseguia dividir tarefas, a gente tinha várias vantagens. Eu pude usufruir, inclusive, um fenômeno maravilhoso, né? Quando você é o irmão mais velho e a sua irmã é alguns anos mais nova que você, uns 5 anos mais nova que você, as coleguinhas da sua irmã geralmente gostam de você. Geralmente, enfim, ó, como o irmão dela é legal, como o irmão dela é bonitão, etc. E aí, enfim, é pela questão da diferença de idade mesmo. Isso vai acontecer, então eu tive esse fenômeno positivo. Isso fazia bem para a minha autoestima, né? Já que com as pessoas da minha faixa etária eu não conseguia arrumar nada, então pelo menos tinha alguém que me admirava, né? Claro, eu não ficava com as colegas da minha irmã, porque enfim, tinha essa diferença de idade na época, mas pelo menos, né, eu sei que alguém me acha bonitinho, que bom. Bem que minha mãe dizia, minha mãe sempre falou que eu sou bonito e minha mãe não mente, eu não sei nem por que eu cheguei a duvidar disso. Então, tinha esse fenômeno. Ah, desculpa, querido, você tinha falado depois a dos municípios, eu não tinha visto, né? Roubou o amor, exatamente. Maria, né? Fui filha única por 12 anos, aí já acho que é mais difícil superar. Se para mim foi difícil superar com 6 anos, imagina se eu tivesse passado mais 6 anos recebendo o amor sozinho, teria sido. Enfim. Se essa fosse uma aula presencial, esse era o momento que a gente se abraçava e chorava junto, né? Infelizmente não é. Vamos lá, vamos seguindo. Então, pessoal, isso é inconstitucionalidade originária superveniente. Sistemas de controle judicial e político já falamos, só recapitulando aqui para a gente fechar isso. Judicial feito pelo judiciário, político feito por algum órgão fora da estrutura do judiciário. Hoje a gente vai ver uns exemplos disso, tá bom? Então, sistemas de controle, portanto. E aí, né, momento do controle. Um momento pode ser repressivo ou preventivo. O que é o controle repressivo? O controle repressivo é o seguinte: é quando a inconstitucionalidade já existe, ela já nasceu, você precisa matar essa danada. E o que é o preventivo? No preventivo, você tenta evitar que a inconstitucionalidade nasça. Você tenta evitar que a inconstitucionalidade surja, tá bom? Então, colocar exemplo disso aqui para você. Repressivo, né? A lei nasceu, a lei existe e a lei é inconstitucional, tá bom? Então, nós precisamos de fazer um controle repressivo para retirar essa lei do ordenamento. E o preventivo é o controle que incide sobre o projeto de lei. Então, o projeto de lei está sendo discutido. Está sendo votado, está sendo debatido. E aí é onde entra o controle preventivo, para evitar que essa lei inconstitucional
nasça, evitar que seja produzida uma lei inconstitucional. Aqui, pessoal, é a diferença entre vacina e antibiótico, tá bom? Se você vai no médico com uma crise de garganta, sua garganta totalmente inflamada, você não está conseguindo nem falar, não consegue comer, até para beber água dói. O que que ele vai fazer com você? Ele vai passar um antibiótico para você, vai passar o um remédio para você, porque você já está com a doença. Você precisa ser curado ou curada, né? Você precisa restaurar sua saúde. Sua saúde já está danificada, já foi prejudicada. Isso é o controle repressivo, tá bom? É quando você precisa tomar o remédio porque a doença já aconteceu. E o que que é o controle preventivo? O controle preventivo é quando você vai no médico, no nutrólogo, você vai no nutricionista, né? E ele diz para você: olha, se alimenta dessa forma, né? Dorme 8 horas por noite, toma essa vitamina aqui, esse polivitamínico, né? Se cuida para você não adoecer. Então, isso é o controle preventivo. Você está prevenindo a doença, você está evitando, né, que a doença surja, que a doença aconteça. Ah, Pablo, mas se eu adoecer mesmo assim? Tudo bem, mas você preveniu, você realizou o controle preventivo, tá bom? Então, pessoal, controle preventivo é isso, né? É você se cuidar para a doença não aparecer. No caso do nosso ordenamento jurídico, se cuidar para que não surja nenhuma lei inconstitucional, tá bom? O controle preventivo é: se a doença acontecer mesmo assim, se a doença vier mesmo assim, se a inconstitucionalidade vier mesmo assim, a gente tem um remédio para combater essa doença. A gente tem um meio de matar essa lei inconstitucional. Tá bom? Tudo certinho? Ficou tranquilo essa parte? Hoje a gente já estuda o preventivo, viu? Então hoje a gente já entra nesse danado, a gente já vai falar desse danado do preventivo. Tudo certo? Alguma dúvida? Tudo tranquilo? Tudo certinho? Pronto, acho que está tudo tranquilo. Vamos lá, vamos seguindo. E essa foi a primeira parte da nossa aula de hoje. Pablo, tem uma segunda? Tem, a gente vai falar do controle preventivo. Aqui, pessoal, eu daria um intervalo de 5, 10 minutinhos, mas como enfim, eu precisei atrasar um pouquinho o começo da aula porque eu estava configurando minha câmera. Eu não vou dar intervalo, a gente vai tirar direto, tá bom? Vou só tomar um gole de café. Porque café é vida, né? Acho que eu já comentei com vocês, né? Pablo, você gosta de tomar? Eu tenho um meme no meu Instagram, no meu feed lá, que explica a minha relação com café. Que é mais ou menos assim: você gosta de café, você gosta de tomar café, não apenas de tomar, mas de cheirar, mergulhar, passar no pulso, tal qual revista Avon. Café é vida. Vamos lá, só que aproveitando que a gente está no intervalo, só comentar um fato engraçado com vocês. Algumas pessoas me mandaram mensagem no PV dizendo: Pablo, aquela história da campanha Abrace Pablo é mentira, né? Você falou aquilo só porque o clima estava tenso no grupo. Você, enfim, tentou descontrair, tentou tranquilizar a gente, tentou fazer com que a gente relaxasse. Não, aquilo é verdade, pessoal. Eu juro a vocês que aquilo é verdade. Ivancildo, né? Do nada, do nada, do nada. E assim, pessoal, rola esse bullying, né, com o Ivan, essa coisa toda, porque Ivan é um grande amigo meu. Ivan é meu amigo pessoal. Não só ele, né? Vários professores são meus amigos pessoais, são como se fossem família. Mas Ivan é aquele parente, né, que te sacaneia, que tira onda com você. Então é isso. Então o Ivan, ele do nada, né? Ele chegava na sala e ele falava para as pessoas, e não só em sala de aula, então, sei lá, para funcionários, a Leão, para outras pessoas. Ele dizia: olha, gente, o Pablo é assim, ele faz essa prova difícil, essa prova extensa, que dá trabalho, porque ele é uma pessoa que não teve amor na vida dele. Então, ele precisa disso. Se a gente, como é que ele dizia, se a gente revidar isso com espinhos, ele vai se tornar cada vez mais espinhento. Nós temos que revidar com flores. Então, eu vou lançar aqui uma campanha. Abrace Pablo. Se encontrou com Pablo, não diga nada. Apenas chegue, olhe no olho dele e dê um abraço nele. E assim, teve gente que levou esse negócio a sério, teve gente que acreditou. Então eu estava, sei lá, andando lá nos corredores, às vezes apressado para ir para a sala, vinha uma pessoa e me abraçava, e não dizia nada. Abraçava, dava um tapinha nas costas, não dizia nada. E eu: gente, o que que é isso aqui? O que que está acontecendo? É assalto? É assalto? É sequestro?
Que é isso? Não sabia. E aí, enfim, até que uma turma finalmente, né, me contou. Ô, professor, o senhor está sabendo, né, da campanha aí para abraçar o senhor? Parece que está rolando até uns décimos aí para quem quiser. Enfim, ele fez essa trollagem comigo. Ótima definição, aliás. Ivan é um troll. Então. Alex aqui, né? Eu acho que rola o bullying de ambos os lados. É, eu tento revidar, né? Legítima defesa. Adelton perguntou aqui, né? Desculpa, Adelton, estou vendo agora. Professor, o habeas corpus tem esse objetivo? Não muito, Adelton, porque no habeas corpus a gente combate uma ilegalidade, sabe? Ele é um remédio constitucional, mas ele é feito para combater uma ilegalidade. Então ele não entraria muito no mérito do controle, não. Quem vai entrar aqui, por incrível que pareça, é o mandado de segurança. O mandado de segurança vai, porque aí, enfim, vai ser um mandado de segurança no STF. Pois é, meu povo, pois Ivan já fez isso comigo. Ivan tem dessas. Ivan é um espírito zombeteiro. E aí, enfim. E o chato é porque, assim, eu não tinha como fazer uma campanha inversa, né? O que eu vou sugerir? Abraça Ivan. Não. Vocês já pensam que ele é. Não, adianta eu chegar e dizer, pessoal, o Ivan é essa pessoa assim. Não, o Ivan é uma pessoa alegre, feliz e tal. Não ia colar. Eu não. Eu ainda pensei, né, na época, o que que eu posso fazer assim para revidar? Qual é a outra campanha, a campanha que eu posso lançar em relação a ele? Mas aí não consegui criar nada. Mas enfim, então eu não inventei aquilo não, pessoal, aquilo é real. É tristemente real. E aí ele, né, ele até, acho que ele até comentou no grupo ontem, disse, eu só queria que você, né, como é que ele disse, que você se tornasse uma pessoa mais afetuosa, disse alguma coisa assim, né? E aí eu ia responder, eu ia dizer, você queria que eu fosse preso, a pessoa chega me dar um abraço, sei lá, vai que eu acho que a pessoa está me atacando e legítima defesa putativa, né? Sei lá, dou um soco na pessoa, uma cotovelada na pessoa, vai que, né, sei lá. Lá nos corredores, assim, não, né? Lógico que não. Dentro da universidade, não, mas sei lá, você está andando na rua, uma pessoa super bem intencionada, a pessoa quer te ajudar, a pessoa chega e te abraça, você vai pensar o quê, né? Que é isso aqui? Então, enfim, você vai se defender como você pode. Mas, enfim, eu sou um pacifista, isso não aconteceu, mas eu ia dizer isso, eu estava querendo era que eu fosse preso. Vamos lá, vamos seguindo. Então, pessoal, explicado isso, né, explicado esse meu comentário ontem, vamos dar sequência falando do controle. Aqui seria um intervalo, né? Falando do controle preventivo, relembrando o que a gente falou agora há pouco, o controle pode ser repressivo quando ele é sobre a lei é inconstitucional, a gente precisa retirar a lei do sistema. E o controle ele pode ser preventivo quando ele incide no projeto de lei. Então, o projeto de lei é inconstitucional, a gente quer evitar que essa lei, que ele se torne lei. Evitar que nasça uma lei inconstitucional, portanto. Pessoal, aqui no Brasil, o controle preventivo, né, prévio a priori, ele vai incidir sobre o projeto de lei e ele visa impedir a produção de lei inconstitucional, tá bom? E esse controle preventivo ele pode ser feito pelo legislativo, pelo executivo e pelo judiciário, tá bom? Ele pode ser feito pelos três poderes, pelo legislativo, pelo executivo e pelo judiciário. Tá, como é que ele vai acontecer, né, em cada um desses casos? Controle preventivo pelo legislativo. Aqui, pessoal, vão entrar dois órgãos importantes, importantíssimos. A Comissão de Constituição e Justiça, a CCJ, tá bom? Que vai apreciar projeto de lei, PEC, etc. O parecer dela é terminativo, pode arquivar o projeto de lei inconstitucional, vai caber recurso dessa decisão, mas você precisa de assinatura de um décimo dos membros da casa, e vai ser um recurso, esse recurso pode ser indeferido. Então, a CCJ, Comissão de Constituição e Justiça, é a comissão mais importante da Câmara e a comissão mais importante do Senado, que agora é a Comissão de Constituição, Justiça e Cidadania, né? Bastava ser Comissão de Constituição, ponto. Justiça e Cidadania fica implícito. Mas, enfim, se o parecer da CCJ for pelo arquivamento, morreu o projeto de lei. E você nem sequer pode reapresentá-lo na mesma sessão legislativa. Então, ela tem esse poder. Cabe recurso, mas enfim, é um recurso, né? Ele já está arquivado, o recurso vai ser apreciado. Tá bom.
Já que a gente está falando nisso, né? Vamos só resgatar, vamos só recuperar. O que é uma comissão? Comissão é o seguinte: é um grupo de deputados na Câmara de Senadores no Senado fazendo determinadas tarefas específicas. Então, imagina que eu chego em sala e digo: divide a sala aí em grupos de 5 pessoas, né? Equipes de 5 pessoas. Cada equipe dessa vai ser uma comissão. E eu posso passar tarefas diferentes para cada equipe, não é verdade? Sei lá, seminário ou um trabalho. Cada equipe vai ter um tema. No Congresso Nacional, pessoal, a mesma coisa. Câmara dos Deputados, ela está dividida em comissões específicas, que vão fazer trabalhos específicos. Senado também está dividido em comissões, né, grupos que vão fazer tarefas específicas. Desses grupos, a comissão mais importante é a Comissão de Constituição e Justiça, né? Então, a Comissão de Constituição e Justiça seria mais ou menos como a comissão de formatura da sala. É uma comissão que tem muito poder, é um grupo que, enfim, tem uma tarefa importantíssima e tem muito poder. Falando nisso, esta sala possui uma comissão de formatura, não possui? Sim ou não? Deilton me sacaneando aqui, né? Esse é um exercício do século do dar, né? Para quem dá flores para quem tem espinhos, né? Adeus, você tá convivendo muito com o Ivan, viu? Você está conversando muito com o professor Ivan Silva. Essas aulas de psicologia jurídica. Vamos lá. Então, pessoal, tudo certinho, né? Tudo tranquilo até aqui. Isso seria. Sim, essa sala tem uma comissão de formatura, não tem? Tem ou não tem? Gente, vocês têm comissão de formatura, sim ou não? Não? Oxi, cuide informar, viu? Ei, vamos fazer. Façam logo, organizem a festa de formatura, senão eu vou reprovar vocês tudo. Pessoal, conselho meu para vocês, tá bom? O que que aconteceu? Minha experiência de vida. Quando eu entrei na faculdade, na URCA, eu tinha dúvidas se eu ia terminar o curso na URCA, né? Então, meu pai morava em Fortaleza e meu pai já tinha falado: ah, se você quiser vir fazer faculdade aqui e tal, se quiser vir estudar aqui, dá certo. E aí, enfim, isso, eu pensei nisso, né? Eu pensei que eu poderia transferir, eu poderia fazer um vestibular lá, alguma coisa assim. Eu amo Cariri, gosto daqui, né? Prefiro morar aqui. Mas, enfim, ficou aquela ideia, né? Ah, vai que eu vou, né? Vai que. E aí, o que que acontece? Para além disso, na minha época, Urca é tarde e noite, né? Eu entrei na turma da noite, depois eu fui para a turma da tarde, e aí depois eu voltei para a noite. Então eu ainda tive, por conta dessas transições e das minhas dúvidas, se eu ia concluir aqui ou em Fortaleza, detalhe, né? Só lá pelo meio da faculdade é que eu me toquei também o seguinte: esse negócio de transferir para Fortaleza não vai dar certo. Não, não, eu gosto do Cariri. Fortaleza é legal para passar férias, eu gosto de lá, mas enfim, não sei se seria feliz morando lá novamente. E fiquei naquela, né? E não vou atrasar minha formatura, não vou fazer isso não. Só que já era meio tarde para entrar na comissão de formatura, e eu ia voltar para a turma da noite, e as festas eram separadas, essa coisa toda. Resultado, eu nunca participei. E aí, assim, é um trauma, né? Cadê Ivan para me analisar aqui? É um trauma do passado até hoje eu não ter feito parte da festa de formatura da minha turma. Eles me convidaram, eles gostavam de mim. E ah, vamos, você vai como convidado e tal. Mas eu não achei legal, não, sabe? Eles fizeram a festa toda, eles tiveram todo o investimento. E eu ir só como convidado, né? Chegar lá só para comer e beber. Pensando bem, talvez o meu arrependimento seja isso, né? Seja não ter aproveitado. Provavelmente o meu arrependimento é esse. Eu conheço uma pessoa. Não vou dizer quem é, não, mas eu conheço uma pessoa que foi como convidada também. Ela não sabia se ia terminar o curso de direito, ela pensava em medicina, ela chegou a passar para medicina, acabou ficando no direito. Mas eu conheço uma pessoa, que eu não vou dizer quem é, que fez isso, mas foi como convidada. E ela não tem nenhum arrependimento, ela é muito feliz por ter ido. Então, desconfio que foi isso. Vai ter formatura sim, tem que ter. Então, meu conselho para vocês: tem festa de 50% também, tem que fazer, tá bom? Não, Adeilton, eu morei. Aí depois que eu me formei, eu fui para o Pernambuco, e aí passei 10 anos no Pernambuco, né? Tenho um amor muito grande pelo Pernambuco, uma admiração muito grande pelo Pernambuco, mas não sou pernambucano. Sou, como dizia Moreira da Silva, sou pernambucano honorário, mas não sou pernambucano de nascimento, não.
Então, é isso. O pessoal dizendo Yamara, ouço ela. Exatamente. Mas eu não falei, amor. Eu não disse que era você, viu? É um intervalozinho aqui. É o momento, o caso de família da aula. Toda aula tem que ter pelo menos 2 minutinhos. Ela está dizendo aqui que eu deveria realmente ir para a festa. É, eu deveria. Mas, enfim, façam a festa de 50% também, viu? E nos convidem. Fazer a festa e não convidar. Então, se for para não convidar a gente, é melhor nem fazer, viu? Estão botando aqui Yamara e coração, né? Beijos. Tá mandando beijo para vocês. Tem uma mensagem de Irla aqui que eu não consigo ler, né? Mensagem estranha. Ela colocou aqui na hora que eu falei, né? Eu não disse quem foi. Aí ela tá me entregando aqui. Ele mostrou a aliança, Yamara. Ele disse. Ah. Alguém vai pra VF. É o pior que eu posso é tentar. A danada é estudiosa e é inteligente, não adiantaria. Vamos lá, então, pessoal. A comissão é isso: é uma equipe que vai fazer trabalhos específicos, tanto na Câmara quanto no Senado. E a CCJ é a comissão mais importante em cada uma das casas, porque ela tem esse poder, o poder de arquivar os projetos de lei, tá bom? Pablo, é só a CCJ que faz? Não. O plenário também pode fazer. O que é o plenário? O plenário é o seguinte, pessoal, é quando a gente reúne a sala toda para votar um assunto, uma questão muito importante. Então, quando a gente voltar à normalidade, sabe? Que eu precisar votar uma coisa com vocês. Gente, um exemplo, tá? Gente, vamos decidir aqui, vamos se a gente muda a data da prova, ou vamos decidir aqui. Pronto, quando vocês se reúnem para eleger representante de sala também. Construir, aprovar o calendário de prova, né? O representante de sala chega, gente, a proposta do nosso calendário de prova é esse. Quem é a favor, levanta o braço. Então, quando a gente volta com a turma toda, aí é o plenário, né? O plenário de cada casa. E o plenário também pode fazer controle de constitucionalidade. Se você é um deputado, se você é um senador, você pode votar contra o projeto de lei por entender que ele é inconstitucional. Então, isso acaba sendo uma forma de controle também. Tá certo? Então, é assim que a coisa funciona, controle preventivo pelo legislativo. Pablo, esse é o único controle que o legislativo faz? Não, o legislativo faz outras formas de controle que não são exatamente preventivas, mas que eu vou falar agora porque a gente já está falando de legislativo, tá bom? Então, eita, repeti o slide aqui, perdão. É esse. Outras hipóteses de controle pelo legislativo que não necessariamente são preventivas. Aqui está mais para repressivo do que para preventivo, tá bom? Primeiro, veto legislativo. O que é o veto legislativo? Quando o executivo exorbita o poder regulamentar ou quando ele exorbita a delegação legislativa. Então, aqui, pessoal, vai ficar meio na fronteira, né, entre o preventivo e o repressivo. Aqui já nasceu. Mas pode ser que nasceu de manhã, de tarde, o legislativo esteja fazendo o controle. Existe essa possibilidade. Vamos lá. Primeiro, poder regulamentar. Existe a Constituição, existe a lei. Abaixo da lei, eu falei que está o ato administrativo. Algumas leis precisam de um ato administrativo, um decreto regulamentar, tá bom? Um decreto que vai estabelecer como a lei vai ser aplicada, que vai estabelecer, esse decreto aqui embaixo, ó, que vai dizer. Vai trazer as condições de aplicabilidade da lei. Pronto. Se nesse decreto o chefe do executivo exorbitar, extrapolar a regulamentação, quem é que vai poder fazer esse controle? O próprio legislativo. O próprio legislativo vai poder vetar esse excesso do executivo. Primeira hipótese, no caso do decreto regulamentar. Pablo, a gente vai estudar esses atos administrativos, você tanto fala? Sim, direito administrativo 1, tá bom? Primeira hipótese, já vimos. Segunda hipótese, delegação legislativa. Lembra da lei delegada, que é uma ótima ideia que não é colocada em prática? Presidente da República, o chefe do executivo, né, chega para o legislativo e diz: gente, eu queria tanto fazer uma lei, delega esse poder para mim, tá aqui, ó.
Estou solicitando formalmente, mensagem oficial aqui, pedindo delegação para fazer uma lei sobre um determinado assunto. Vocês votam, o legislativo vota, se a resposta for sim, faz a delegação e o chefe do executivo pode criar essa lei, pode editar essa lei, tá bom? Só que, se o chefe do executivo se empolgar e extrapolar a delegação e for além do que a delegação permite, aí entra em cena o veto legislativo, vetar esse excesso, né? Cortar esse excesso. Então, primeira possibilidade, né? Veto legislativo. Pablo, por que que isso é controle de constitucionalidade? Porque em ambos os casos, pessoal, a Constituição está sendo desrespeitada. A Constituição não autoriza o chefe do Executivo a extrapolar, a ir além da lei ou ir além da delegação. Então, quando você veta o excesso, quando você retira o excesso, você está fazendo com que a Constituição seja respeitada. Tá bom? Segunda possibilidade, segunda hipótese. Apreciação de medida provisória. Medida provisória, a gente sabe, ela nasce com força de lei, mas ela vai para o Congresso Nacional. E o Congresso pode votar e rejeitar a medida provisória. Por que que o Congresso pode rejeitar? Enfim, porque ele pode não gostar, politicamente pode ser ruim, por várias razões. E ele pode rejeitar também se ele entender que é inconstitucional. Então, é uma possibilidade de controle de constitucionalidade. Nesse caso, repressivo. Por quê? Porque a medida provisória já existe, ela já nasceu. Tá bom? E o artigo 52, inciso 10, que é aquela possibilidade lá do Senado, edita uma resolução lá suspendendo o negócio, é aquela coisa lá, mutação inconstitucional, pronto. Vocês já entenderam, vamos passar. Né? Tudo certo. Gente, 52, inciso 10, é um negócio que é doloroso para explicar, sabe? Porque... Vamos ver isso só em... A gente vai falando em controle difuso, próxima aula. É chato, é chatinho. Vamos lá. Pessoal, existe o controle de constitucionalidade difuso, também é chamado de controle concreto, que é o que é feito por qualquer juiz. Então, imagina o seguinte, eu estou te processando, estou pedindo uma ação indenizatória, tá bom? Eu estou pedindo uma indenização. Pronto, estou processando o Ivan Cildo, porque ele lançou a campanha Abrace Pablo. Então, estou processando o Ivan, né? Pedindo a indenização por causa disso. E aí, nesse processo, Ivan se defende da seguinte forma. Juiz, eu realmente fiz isso. Eu lancei essa campanha. Mas, esse artigo do Código Civil, que Pablo está fundamentando o pedido dele na petição inicial, o artigo de lei que ele está usando para me processar é inconstitucional. Então, olha só. Ivan está se defendendo no processo, argumentando que a lei é inconstitucional. Pablo, a gente pode fazer isso em qualquer processo? Pode, pode tentar. É um argumento que pode ser utilizado. Vejam, o juiz, é o juiz lá do Fórum de Juazeiro, primeira instância, tudo certinho. Esse juiz, pessoal, ele não tem o poder, ó, presta atenção no que eu estou falando aqui, ele não tem o poder de declarar uma lei inconstitucional e retirar essa lei do ordenamento jurídico. Não, isso só quem pode é o STF. E o TJ em relação à Constituição Estadual, a gente vai ver isso depois. Isso só quem pode é o STF, tá bom? Mas o juiz tem competência para, apreciando um caso concreto, se ele entender que a lei é inconstitucional, ele deixar de aplicar a lei naquele caso concreto. E aí, se ele entender que é constitucional, eu ganho o processo. Se ele entender que é inconstitucional, Ivan ganha. Então, nós temos... esse conflito, essa dúvida, né? Esse controle também é chamado de controle incidental porque é um incidente no processo. A dúvida quanto à constitucionalidade é um incidente. É um acidente de percurso que a gente tem que enfrentar para poder seguir em frente, tá bom? E aí, enfim, eu ganho o processo, Ivan recorre, vai para o Tribunal de Justiça Estadual, né? Lá ele ganha, eu recorro, mando para o STJ. Do STJ, alguém recorre e manda para o STF. Essa é a sequenciazinha normal das coisas. A Constituição diz, no artigo 52, inciso 10, que compete ao Senado Federal, a partir de resolução, suspender, né, a eficácia de lei declarada inconstitucional pelo STF. Qual é a ideia aqui? Quando chegasse no STF, se o STF concordasse que esse artigo do Código Civil é inconstitucional,
E veja, isso não foi num ADI, isso foi num processo que chegou lá via recurso. Chegou lá pela via recursal. Se o STF entende que esse dispositivo, pela Constituição, tá? Se o STF entende que esse dispositivo, esse artigo de lei é inconstitucional, o STF deveria avisar ao Senado Federal e o Senado editaria uma resolução suspendendo a eficácia dessa lei, dizendo: olha, gente, essa lei aqui, o STF diz que ela é inconstitucional, essa lei não vai mais ser, não vai mais estar sendo aplicada. Acho que ficou tudo claro, né? Acho que ficou tudo certo. Tá bom, isso é o que diz, isso é o que prevê o artigo 52. O que que aconteceu? Posteriormente, o STF foi mudando de entendimento e hoje a gente considera que houve uma mutação constitucional no sentido de que esse ato do Senado, essa manifestação do Senado Federal, não seria necessária. No sentido de que o que o Senado faz é apenas dar publicidade à decisão do STF. Então, resumindo em miúdos, o STF não precisa do Senado. Se ele diz que é inconstitucional, não interessa o caminho pelo qual chegou lá, a lei é inconstitucional. Pablo, isso faz sentido? Faz, porque o STF pode, inclusive, editar uma súmula vinculante, dizendo que a lei é inconstitucional, então para que que ele vai precisar do Senado? Tá bom? Então, é isso, 52, inciso 10 é isso, tá bom? Eu coloquei esses asteriscos aí, pessoal, porque teve essa mutação constitucional. A gente vai falar disso novamente lá em controle difuso, tá bom? Então, enfim, se ficou alguma dúvida aqui, não se aperreie demais. Ou se você estiver relendo isso depois, estudando isso depois, bater alguma dúvida, não se aperreie demais. Gente, a minha conexão aqui, eu tô recebendo um aviso aqui que o meu fluxo de dados não está contínuo, que a minha conexão não está boa. Então, assim, se estiver cortando alguma coisa, por favor, me avisem. Tá bom? Eu vou seguir aqui, qualquer coisa a gente volta. Vamos lá, dando sequência. Controle preventivo pelo executivo. Aqui é o veto, aqui não tem mistério. Projeto de lei foi votado na Câmara, foi votado no Senado, vai para o Presidente da República, para sanção ou veto. Que é a sanção? A sanção é quando você faz a prova e o professor coloca aquele C, bem grandão, tudo certo, bom danado. Isso é a sanção, né? Um ato formal, né, do chefe do executivo sancionando a lei. Que é o veto? O veto é quando o presidente entende que aquele projeto de lei é inconstitucional. Então ele veta, tá certo? E manda de volta para o Congresso Nacional. É quando você me entrega a sua prova, eu olho sua questão e coloco um X, porque eu entendo que está errado. O presidente, quando ele veta, ele manda a mensagem para o Congresso Nacional que pode derrubar o veto pela maioria absoluta dos seus membros em sessão conjunta. Ah, Pablo, se o Congresso pode derrubar, por que que existe? Para garantir o diálogo entre os poderes, tá bom? Pessoal, ele pode ser por razões políticas. Se eu sou presidente, eu posso vetar e dizer, mandar mensagem para o Congresso Nacional: gente, olha só, eu estou vetando porque nesse momento não dá, nesse momento esse projeto não é bom, tá bom? A gente não podia estar aprovando isso agora, esse projeto não está dando certo. Essa é uma das razões pelas quais eu posso vetar. A outra razão pela qual eu posso vetar é: gente, isso aqui é inconstitucional. Isso aqui que vocês fizeram é inconstitucional, então eu estou vetando. Tá bom? Então o veto, ele pode ter essas duas razões. Tá certo? Pablo, esse é o único controle feito pelo executivo? Não. Não, não é para eles, amor. Essa é a única possibilidade de controle pelo executivo? Não. O executivo também faz controle repressivo, né? Outras hipóteses não preventivas. Intervenção federal é uma forma de afirmar a Constituição, então é uma forma de controle de constitucionalidade. E quando o chefe do executivo afasta a aplicação de lei inconstitucional? Isso aqui eu não gosto nem de falar, pessoal. A gente tem um precedente do STF, tá bom? O ministro na época relatou, acho que foi o Moreira Alves, não lembro agora quem foi o ministro, mas enfim, a gente tem um único precedente do STF, dizendo que o chefe do executivo pode afastar a aplicação de lei que ele entender inconstitucional. Isso aqui é perigosíssimo, tá certo? Infelizmente é só um precedente. Infelizmente ninguém nem sabe muito que isso existe, tá bom? Porque já pensou cada governador, cada prefeito, cada presidente poder fazer isso, deixar de aplicar uma lei que ele acha que é inconstitucional? Problemático, perigosíssimo. E por fim,
A última hipótese de controle preventivo pelo judiciário, mandado de segurança impetrado por parlamentar para preservar seu direito líquido e certo ao devido processo legislativo. Aqui é bem simples, aqui é bem tranquilo, aqui é o seguinte. Pessoal, imagina que você é um parlamentar, tá certo? Você é um deputado ou você é um senador. Eita, tinha caído aqui a conexão, perdão. Reconectei no Meet. Estamos reconectados ao Google Meet. Vamos lá, imagina que você é um deputado ou você é um senador, tá bom? E um caso concreto que já aconteceu. Está sendo discutido um projeto de lei que fere uma cláusula, um projeto de emenda à Constituição que fere uma cláusula pétrea, que tenta abolir uma cláusula pétrea. Você pode impetrar um mandado de segurança no STF, dizendo, olha, isso aqui é inconstitucional, isso aqui fere uma cláusula pétrea, e se fere uma cláusula pétrea, fere também o meu direito líquido e certo ao devido processo legislativo. E aí, se o STF entender que seu argumento é razoável, opa, o menino está certo, cancela esse negócio aqui, isso aqui não era nem para estar sendo discutido. Então, mandado de segurança impetrado por parlamentar para fazer valer o seu direito líquido e certo ao devido processo legislativo. Ao processo legislativo que é correto, que está tudo certinho. Tá bom? E é isso, encerramos aqui. Por favor, deixem o nome de vocês nos chats, tá certo? De qualquer uma das plataformas. Deixa seu nome aí no chat, nome completo, por favor. Que aí eu só recolho tudo depois e lanço no nosso portal, tá bom? Pessoal, muito obrigado por terem vindo, muito obrigado por terem ficado até o final, participando, vocês sempre com ótimas perguntas. Beijo no coração, ótima semana de provas. Tchau, pessoal, beijo. Vou desligar aqui a câmera e o microfone, tá bom?